não chegou? Não se compra colocar as pessoas. Ela demora muito. Não haveria perigo nenhum se tivesse ficado tão assim. Ele matou pessoas. Eram pessoas inocentes. A máquina sempre foi. Olha, a gente precisa de um plano. Tem um grupo de vampiros hipnotizados aí fora. E assim que o sol baixar, eles vêm atrás do Matt. A gente tem que dar um jeito.